A vez que eu vim aqui, eu ia contar. Eu ia falar pra mim, eu tô falando com uma luz. Eu não entendi, tá? Aí eu acho que foi uma coisa que eu chorei. Quando eu falei, eu falo de mim. Isso vai pro YouTube, né? Todos esses palavreados. Passando mal. Dá um oi pra YouTube. Dá um oi pra YouTube. Oi, YouTube. A colinha. Tirar um pouquinho da gentileza. O Berno? Ah, o Berno! Deixa eu fazer um testemunho vivo.